Esses vídeos de perseguições, eles são muitos procurados na internet, viralizam, mas tem o perigo, né? Vocês quando forem abordados por policiais, é lógico que tem as suas exceções, né? Você vem à noite e você vê coisas, pessoas estranhas parando, você não vai parar, lógico, né? Mas quando uma blitz, um policial parar, vocês parem, porque pode custar a vida de vocês e vidas de inocentes, né? Mas fica a dica aí, quando vocês quiserem sair para curtir à noite ou de dia, seja lá qual que hora for, nunca façam isso.